Salve, salve, galera. Meu nome é Will. Estamos aqui na UOL Paraquedismo. E eu vou jogar esse maluco do avião. Bora. Meu nome é Will. Aí, mano. Rapaz, a ansiedade está a mil, coração está na boca. Mas vamos, né? Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Chegamos na porta do avião, mão no equipamento, puxei com a cabeça pra trás, saindo na bunda, não tem assim o tempo inteiro, bati aqui a luz pra rock and roll, coraçãozinho, o que você quiser fazer. Cara, se algo der muito errado é eu na sua frente, porque tá preso em você. Se isso acontecer, procedimento é uma urgência, mostra pra mim. Estica os braços, agora o braço sobe e bate e desce, bem rápido. Bem rápido, mais rápido. Isso, tudo é certo. You can give it to me straight. And I'm not afraid. I feel no pain. Overcame. Got it flooding on my mental. Through my veins. Holy water on my temple. I'ma just sip this shit. Don't you go down if you can't commit. Fuck those games. Super! Então vamos lá, no 3, galera, faz que esse marido aqui vem pra... Uou!